Estarei no cume do outeiro, e a vara de Deus estará na minha mão. E fez Josué como Moisés lhe disse. Pelejaram contra Amaleque, mas Moisés e Arão e Hur subiram ao cume do outeiro ou no monte. E aconteceu que quando Moisés levantava a sua mão, Israel prevalecia. Mas quando ele abaixava a sua mão, Amaleque prevalecia. Verso de número 14. Então disse o Senhor a Moisés: escreve isto para a memória de um livro, e relata aos ouvidos de Josué, que eu totalmente hei de riscar a memória de Amaleque debaixo dos céus. E Moisés edificou o altar e chamou seu nome: o Senhor é a minha bandeira. Quem pode repetir diz amém. O Senhor é a minha bandeira. O Senhor é a minha bandeira. Senta no glória. Glória a Deus. Queridos, tem falado de várias formas sobre, desde o início da palavra introdutória, sobre a trajetória do povo de Israel no Egito. Ou seja, Moisés, quando foi levantado ou foi escolhido para ser libertador, o povo de Israel já vinha clamando há muito tempo para que eles fossem livres da mão de Faraó, ou que ele fosse, aleluia, liberto da escravidão do Egito. Passaram-se o período que Faraó, ele vai se levantar contra o povo de Israel, porque Faraó fica com medo do povo que estava crescendo no Egito, e disse: manda as parteiras matar todos os meninos machos que nascer, só deixa as meninas em vida, mas todos os garotos machos mata, porque esse povo está crescendo, esse povo, aleluia, está em grande número, e daqui a pouco, se deixar os homens crescer, eles vão se rebelar contra o Egito e vai tomar o nosso poder através, aleluia, dos olhos humanos. Faraó estava dizendo: eles vão ser muito e nós vamos ser pouco para enfrentar esse povo, então é melhor começar a matar de criança e não deixar
progredir, porque senão se deixar vão ter prejuízo. Sabe qual é o mal do diabo? Ele está com medo desse povo que está crescendo. Por quê? Porque quanto mais persegue, quanto mais, aleluia, pedreja, quanto mais te bate, tu está crescendo. Quanto mais, aleluia, eles persegue, eu e você estamos perseverando, então se multiplicando. Então eles estão recuando e dizendo: com esse povo a gente não pode, com aquele povo a gente não consegue, com aquele povo não tem jeito. Quanto mais ela levanta contra o ministério, mais eles continuam de pé. Quanto mais ela levantando contra o ministério, mais eles não param de dar glória, eles não param de dar aleluia. Eles buscam a Deus na madrugada, eles buscam a Deus no monte. Esse povo está se multiplicando, multiplicando a autoridade, multiplicando a intimidade, multiplicando no meio do povo. Esse povo vai nos ganhar. A ordem de Faraó foi: mata todos. Só que as parteiras não tiveram coragem. Por quê? Porque quando eles colocaram mãe, os filhos já estavam nascendo. Aleluia, Faraó, quando soube disso, chama a parteira, aleluia, e pergunta por que tu não matou. E as parteiras vão dizer: essas mulheres são diferentes, essas mulheres têm algo diferente nela. Sabe que o diabo vai ter que ver a diferença de Deus na tua vida. Se você roubava, não rouba mais. Se tu mentia, não mente mais. Se prostituía, não prostitui mais. É a diferença que eles estão vendo na sua vida. Tá entendendo? Essas mulheres aqui são diferentes. Agora olha de fora, vai pro soldado, olha, pega todas as crianças e joga no rio Nilo. Mata as crianças afogadas. Só que tem um porém, rio Nilo tem problema. A Bíblia diz que Joquebede esconde o menino durante 3 meses. Não pode mais esconder o menino. Mas quem tem promessa de Deus, que obedece a Deus, obedece ao teu líder, ele não morre enquanto não vê a promessa de Deus. Era para o povo de Israel todo ver a promessa, mas eles não andaram no caminho do Senhor. Só 2 que perceberam, foi Josué e Caleb. Eles viram a herança, eles viram, aleluia, a promessa de Deus, aleluia, se cumprir na sua vida. Aleluia, ser fiel até a morte, dar-te-ei a coroa da vida. Joquebede vai preparar um cesto. Mente de crente tem que ter estratégia. O diabo nunca vai usar a mesma arma para tentar te derrubar. Ele vai vir com arma diferente. Ele vai vir com prato diferente. Então o crente tem que ter uma estratégia diferente para vencer o diabo. A Bíblia diz que Joquebede, ela vai preparar um cesto. E nesse cesto ela betuma por dentro e betuma por fora. Aí eu parei e analisei. Por que betume? Porque para espantar o cheiro do crocodilo, para espantar os crocodilos do, aleluia, do cesto. Crente que tem cheiro de betume, aleluia, Satanás não pode invocar. Crente que tem betume por dentro e por fora, aleluia, na cumbaria não vai te pegar, feitiçaria não vai te matar. Enfermidade, olho grande, praga alguma, não vai te pegar. Por quê? Você tem betume que dá na tua vida. Aleluia. Só que naquele período ali, a Bíblia vai dizer que Miriam, ela vai acompanhar a criança entre o rio, ela vai entre as beiras do rio. Aleluia, a filha de Faraó vai se banhar no rio. A Bíblia diz que a filha de Faraó, ela se banhou no rio. Ela vê o cesto, repara que o cesto é o cesto de Hebreu. Moisés, aleluia, foi criado no Egito. Aleluia, Moisés estudou o Egito. Mas o sangue de Moisés não era do Egito. O sangue de Moisés era sangue de Hebreu. E quem tem o sangue no cordeiro, ele não, aleluia, se vende, não se corrompe. Você pode estar até no Egito, mas você não tem o sangue do Egito na tua veia. Aleluia. Pega-se o cesto, abre-se o cesto e imui o Moisés, o menino, dentro desse cesto. A Bíblia vai dizer que ela pega o menino. Glória a Deus. Só que agora ela vai dizer: eu preciso de uma âncora. Você já viu que o diabo pegou o que é teu? Aleluia, você perdeu. Só que agora você vai ser pago para cuidar daquilo que é teu. Tá entendendo esse negócio? Você pode estar perdendo, mas não se preocupa não, que eu voltar para tua mão. E além de voltar para tua mão, você vai ser salariado. Tá entendendo esse negócio aí? Você vai receber, aleluia, para cuidar daquilo que te pertence. Aleluia, tu vai receber para cuidar da tua vitória. Você vai ser salariado. Tu não vai ter para pedir, mas tu vai ter para investir. Aleluia, a Bíblia vai dizer que ninguém diz
vitória. Eu posso conseguir uma arma pra esse menino. Filho, ele fala disso lá. Diz que eu pagarei ela enquanto ela estiver com a criança. Quando Joquebete recebe a criança, aleluia, volta, aleluia, Moisés, o seu filho, pra mão, aleluia, dela novamente. Ela vai amamentando e ela vai recebendo. Ela vai amamentando, vai cuidando e vai recebendo. Tu tá orando, tá recebendo. Tu tá levando, tu tá recebendo. Tu tá orando, tu tá recebendo. Tu tá dando glória a Deus e tu tá recebendo. Aquilo que é teu vai voltar com salário na tua mão. Quem pega? Só quem pega? Só quem pega? É tempo de sair da miséria. É tempo de prosperidade na tua vida. A filha de Faraó. Moisés é criado. A filha de Faraó foi o nome de Moisés que tirado foi da água. Moisés cresce. Só que quem tem sangue, aleluia, de hebreu, não suporta ver o irmão dele padecendo e sofrendo. Quem tem o sangue do cordeiro não suporta ver o irmão caído e passar por cima, não. Quem tem o sangue do cordeiro, ele vai o irmão caído e vai lá e levanta ele. Ele vai lá e pega ele. O engraçado, o que passou foi levita. Era adorador, era que adorava. O que passou no caminho era sacerdote, era pastor, era pra cuidar. Mas ninguém deu a vida pra aquele homem que tava caído. Agora quem vem é o estrangeiro, é o samaritano. Ele vai botar óleozinho, vai curar a ferida. Se o de casa não quer, Deus vai levantar o de fora. Mas vai te honrar na terra. Se o de casa não quer te ajudar, vai ter Barnabé que não vai abrir mão de você. Se a luz de casa não quer te ajudar, o povo de fome está te aguardando. É que quando o Jefté foi repelido no meio da tua casa, porque era filho do mesmo pai, mas era filho da mesma mãe, aleluia, disse, tu não vai herdar, aleluia, nada de nosso pai, tu tá repelindo a nossa família. Jefté, ele vai embora, desprezado, humilhado, mas o povo de Tob abraça Jefté, tá entendendo esse negócio? Deus vai levantar o de fora pra te abraçar. Se o de casa não quer fazer, Deus vai pegar o de fora. Mas ele vai te honrar nessa terra. Vai ter... Aí você é mulher de oração, você é um menino de monte. Aí ninguém se lembra de você, te repeliu. Mas quando o negócio aperta, vai lembrar de você. Quando o negócio aperta, vai dizer aquele homem é homem de Deus. Aquela mulher é mulher de Deus. Vamos lá, eu vou ligar pra ela. Aleluia, troca de número, meu santo. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Porque enquanto você estava na beira da prova, ninguém estava te caçando. Mas quando está na bênção, muito mal te procurar. Só que Jefté, a gente perdeu pra estar atrevido. Quantos anciãos chegou lá e disse, olha, engraçado, vocês me repeliram da casa de meus pais, agora quando tá em aperto, veste até mim. Engraçado, enquanto eu tava lá, vocês estavam me humilhando. Agora que os inimigos estão atacando, vocês lembraram de mim, que é vocês. Aleluia, Senhor. Jefté falou, fica aqui que eu vou orar a Deus. Se Deus mandar você, Deus vai mandar no rolo. E outra, também é outra situação. Se Deus me mandar ir, eu vou ser juiz daquele povo. Eu vou pro cabeça, não vou pro caldo. Aleluia! Eu vou liderar aquele povo. Eu vou liderar aquela nação. E Deus, lá do céu, disse, Jefté, pode ir. Jefté, eu acho de baixo. Eu entregarei Israel na tua mão. Eu entregarei o povo que te humilhou. Na tua mão, Isaías, vem profetizando. No lugar da vossa vergonha, ele dá dupla honra. Paulo Marquês, aleluia, Barnabé na viagem, João Marcos na viagem. Paulo disse, ele vou, não tem como ele ir. Barnabé disse, ele não for, também não vou. Aí é uma desavença entre Paulo e Barnabé, por causa de João Marcos. Porque se ninguém dá crédito ao ministério, alguém vai dar. Se ninguém acredita no chamado, alguém vai acreditar. Se ninguém dá valor pra você, alguém vai dar valor pra você. Mas vai te honrar na terra. Até porque Barnabé era tio de João Marcos.
pega Silas e vai pra viagem. Barnabé e Paulo e seu Marcos seguem pro outro lado. Eu creio que o seu time está falando, olha, te repeliu, não tem problema não. Eles abriram mão de você, mas eu não abro. Eles te abandonaram, mas você está comigo. Calma o teu coração, Jefité. Aleluia, João Marcos. Porque tem cristão que é assim. Se não coloca o nome no cartaz, aleluia, fica chorando. Se não convidou a pregar, aleluia, aleluia, fica murmurando. Olha, eu não com o meu nome não está no cartaz. A minha foto não está no cartaz. É mais fácil botar no cartaz, meu irmão. É mais fácil o teu nome escrito no livro da vida. Ei, se não está no cartaz, está no livro da vida. Se não tem a foto no cartaz, a tua foto está no céu. Ei. Só que eles esquecem que você cresce. O tempo de mim não vai acabar. Paulo disse, quando eu era menino, eu fazia coisa de menino. Uma hora você vai ter maturidade. A Bíblia vai dizer que Paulo vai escrever uma carta e vai dizer, manda João Marcos vir até mim, porque será útil ao meu ministério. Ou seja, não quis ir para a viagem, rejeitou o menino, agora está chamando o menino de volta. Será útil para o ministério. Mas João Marcos não pagou mal com mal. Jefité não pagou mal com mal. Davi não pagou mal com mal. Davi podia dizer, Saulo, eu podia te matar. Aqui está a prova na minha mão. Mas quem sou eu? Está tocando o ungido do Senhor. Ele pode bater caído, mas é ungido. Ele pode estar parado, mas é ungido. Cuidado pra não mexer com o trecho ungido. Aleluia. Davi esperou seu tempo. Davi podia muito bem, não, Saul, agora o rei sou eu, vou mandar te matar, eu vou te matar. Davi era sanguinário, meu irmão. Davi não tinha misericórdia. Natan, quando foi repreender Davi, ele teve que dar uma ilustração para chegar perante o rei, porque Davi tinha boca de sangue, ou seja, sentia gosto de sangue. Davi não tinha misericórdia, aleluia, mas quando Deus quer bater o valente, ele abate o valente. Ele disse, eu podia matar Saul, mas ele é ungido. Eu podia matar Saul, mas tem azeite na cabeça dele. Eu podia matar aquele irmão, cuidado, tem azeite na cabeça dela. Eu podia matar aquele irmão, cuidado, tem azeite na cabeça dele. Cuidado, porque você não sabe o que ele faz na madrugada com o seu pai. Como assim, pastor? Enquanto tá planejando mal dele, tá de joelho no quarto dele orando. Enquanto tá planejando mal dela, ela tá na mata de Tiguá orando. Enquanto tá planejando mal dela, ela vai pro chefe de catiçais, vai estar. Cuidado com mexer com o crente de oração. Mexer com o crente que anda calado é um perigo. Ele ouve, ele chora, mas está calado. Aí você fica mais irado porque não te arrebateu. Ele não falou nada. Ele não falou porque ele vai pro joelho. E quando ele vai pro joelho, o meu Deus se levanta e guerreia, por favor. Assim vai dizer que Deus levantará pela causa do oprimido e necessitado.